Bom dia meus amigos. Seja bem-vindo ao canal Vambora Lá Oficial. Para quem não me conhece, meu nome é Claudenei. E você que já me conhece, hoje estamos aqui na Praia das Moitas, Montada, Ceará. Praia muito conhecida. Hoje eu estou aqui chegando aqui na Praia das Moitas. E depois eu vou passeio de barco que tem aqui, muito famoso aqui nas Moitas. Então, vou fazer também um videozinho aéreo para vocês. Essa região é uma região muito linda. Está sendo descoberta agora pelos turistas. Estão vindo turistas do Brasil inteiro para cá. É uma praia nova, uma praia que ainda não tem muitas barracas aqui na orla. São pouquíssimas, mas as que tem, todas lotadas de gente, todas com muita gente e chegando muita gente. E muita gente está descobrindo esse lugar agora. Aqui no Ceará é a Praia das Moitas, uma praia as mais conhecidas, é Caraí de Amontada. E depois de Caraí de Amontada tem Praia das Moitas. Então acompanha aí que vai ter muito mais para você ver aí. Vai ter imagem aérea e vai ter o passeio. Vamos fazer o passeio lá na barra lá. Acho que é um passeio muito conhecido, um passeio muito legal. Eu vou mostrar tudo para vocês aí, valeu? Esse aqui? É.